Olá, sou Cristiane Fernandes, cidadã cabo-friense. Como cidadã cabo-friense, a cidade que eu quero, Cabo Frio, que eu quero é uma Cabo Frio com mais educação, mais saúde, saneamento básico, capacitação para os nossos jovens, emprego, uma Cabo Frio realmente limpa e transparente, que é o que nós precisamos hoje na nossa cidade.